O uso de Big Data e análise de dados para obter insights e conhecimento. O uso de Big Data e análise de dados tem se tornado uma prática cada vez mais relevante e impactante em diversas áreas, proporcionando uma fonte valiosa de insights e conhecimentos. Com o avanço da tecnologia e a capacidade de armazenar e processar grandes volumes de dados, as organizações têm a oportunidade de extrair informações significativas a partir desses dados, impulsionando a tomada de decisões embasadas e estratégicas. Uma das principais vantagens do uso de Big Data e análise de dados é a capacidade de identificar padrões e tendências ocultas. Ao analisar conjuntos de dados extensos e complexos, é possível descobrir correlações entre variáveis, compreender o comportamento dos consumidores, antecipar demandas e identificar oportunidades de mercado. Esses insights permitem que as empresas hajam de maneira proativa, adaptando-se às mudanças e maximizando seus resultados. Além disso, o uso de Big Data e análise de dados contribui para a personalização e a otimização de produtos e serviços. Com base nos dados coletados, as empresas podem entender melhor as preferências e necessidades dos clientes, oferecendo soluções mais adequadas e personalizadas. Isso resulta em uma experiência do cliente aprimorada, aumentando a satisfação e a fidelidade. A análise de dados também desempenha um papel fundamental na área da saúde, permitindo diagnósticos mais precisos, previsão de epidemias, identificação de tratamentos eficazes e avanços na pesquisa médica. Ao analisar grandes conjuntos de dados clínicos, genéticos e demográficos, os profissionais de saúde podem obter insights valiosos que auxiliam na tomada de decisões clínicas e na melhoria dos cuidados prestados aos pacientes. Outro aspecto relevante é o uso de Big Data e análise de dados para otimizar processos e melhorar a eficiência operacional. Através da análise de dados, as empresas podem identificar gargalos, identificar áreas de melhoria e otimizar recursos. Isso resulta em economia de tempo, redução de custos e aumento da produtividade. No entanto, é importante ressaltar que o uso de Big Data e análise de dados também traz desafios e questões éticas. A privacidade e a segurança dos dados são preocupações importantes, e é essencial garantir que as informações sejam protegidas e utilizadas de forma responsável. Além disso, a análise de dados requer expertise técnica e habilidades de interpretação correta, para evitar conclusões equivocadas ou vieses. Diante desses desafios, é necessário investir em capacitação e regulamentação adequada para o uso de Big Data e análise de dados. As organizações devem garantir a transparência e o consentimento dos usuários no uso de seus dados, além de implementar medidas de segurança e conformidade. Ao mesmo tempo, é importante promover a alfabetização digital e a compreensão da análise de dados entre os profissionais, para que possam interpretar corretamente os resultados e tomar decisões embasadas. Em conclusão, o uso de Big Data e análise de dados oferece uma poderosa fonte de insights e conhecimentos proporcionando vantagens competitivas melhor, aproveitamento dos recursos e avanços significativos em diversas áreas. No entanto, é essencial que seu uso seja acompanhado por práticas éticas e responsáveis, garantindo a proteção da privacidade e a segurança dos dados. Com investimento em capacitação e regulamentação adequada, podemos explorar todo o potencial do uso de big data e análise de dados, impulsionando a inovação o progresso e o desenvolvimento em diferentes setores da sociedade.